É sério, eu só fico batendo na trave, não consigo nunca vencer aqui, mas hoje a gente vai conseguir vencer, pode confiar. A gente fica um tempão, a gente vem, bate na trave sempre, mas a gente nunca consegue vencer. Agora a gente vai, hoje a gente consegue, pode confiar que a gente consegue hoje. Então vamos nessa, né? Lembrando que aí no canal tem vídeo todos os dias, é 1 da tarde e 9 da manhã, então não perca. E lembrando, né? Se começar a dar certo esse modelo, a gente vai pra 3, de 3 a gente vai pra 4, de 4 vamos pra 5, de 5 vamos pra 6, e por aí vai, né, meus amigos? Vamos nessa. Teleportando, por favor, aguarde. Vamos ver aqui. Vamos nessa, sério. Eu fico muito tempo tentando fazer esse negócio, mas não consigo nunca. Por favor, ganhando outros players. Aí, foi. É sério, é muito difícil esse jogo. Não é difícil, eu sempre tropeço nas partes que não dependem apenas de mim. Então, é meio complicado, é complicado. Vai começar a festa. Vamos lá, sério, se a gente não conseguir, vamos lá. Por favor, a gente já sabe, né? Vamos fazer aqui uns cálculos básicos. Se a gente conseguir ser bom em todos os desafios, a gente pode ganhar. Mas tirando a probabilidade que a gente pode jogar jogos que dependem de outras pessoas também, a gente pode acabar perdendo. Então, o cálculo tá batendo por enquanto, né? Vamos parar de enrolar e vamos direto já pro desafio. Bora. E fomos teleportados automaticamente. A gente não precisa ficar na porta lembrando, né? Vamos lá, né? A gente tem 2 minutos de novo. Aquele jogo lá, vermelho você anda e verde você para, né? Quem conhece sabe, é óbvio, né? Que é vermelho você anda e verde você para. Vocês têm que lembrar disso, né? É sempre assim. Vamos lá, vamos nessa. É muito trampo. Vamos que vamos, vai. E tá, movimento detectado, você será eliminado. KKKKK. E é isso, incrível, vamos nessa. Você tem 2 minutos para terminar o desafio. Então, lembrando que você também tem 2 minutos aí, você tem 2 minutos, é sério, você vai ter 2 minutos aí para deixar o like nesse vídeo, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, porque estamos chegando a 30 mil inscritos, meus amigos. Vocês sabiam disso? A gente está com 26k, falta pouco, até o final do ano eu confio, hein? Vamos nessa. Eita. Pra quem não sabe também, eu tô disfarçado aqui. Eu estou muito disfarçado. Opa, parou. Eita, preula. Eita, preula. Nossa, vamos. Parou. Nossa, já foi mais um eliminado. 2 minutos aí, gente. Se inscreve no canal, lembrando que tem 2 vídeos por dia aí. Então, vamos me ajudar aí. Ajuda o Rogerinho. Vamos lá, Deus abençoe quem puder me ajudar a chegar aí aos 30k, ok? Vamos lá, parou. Opa. Vamos. Continua. Valeu. Nossa senhora. Eita, já vi gente que chegou na final. Vamos. Passamos. Já era, para. Eita, preula. Olha que boneca doida. Ela só vira a cabeça, parece uma coruja. Vamos nessa. A gente conseguiu. Nossa, a nossa animação tá estranha, né? Olha como a gente tá andando. Parece que a gente pisou. Parece que a areia tá quente, sabe? A gente tá dando esses pulinhos assim. Que a areia tá quente. Mas é isso. Você ainda tem 40 segundos ainda. Ô, amigo, você tá vacilando. Ô, Pedro. Ô, João. Ô, vocês estão vacilando. Ô, Diego. Agora que eu falei seu nome, você se assustou, né? Mas vocês estão vacilando, hein? Deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal. Bora. Bora. E se você também tiver Discord, te convido a entrar no grupo aqui embaixo, né? Porque lá é maravilhoso. Lindo. O melhor grupo do mundo. Diga-se de passagem. Vamos nessa, queridão. 20 segundos ainda, 20 segundos. Também é o tempo que você tem para copiar o link e enviar para seus amigos, né? Dizem que você tem 1 ano de sorte para quem faz isso. Eu não sei não, eu testaria aí só para ver se é confiável. Eita. E a gente no final. Ah, vai dar tempo. Nossa, ele vai ser eliminado. Mas ele vai ser muito eliminado. Ele vai ser eliminado. Tá eliminado. Ele tá muito lagado. Nossa, ele tá lagado. Nossa. E melhor foi o outro comentando, é só ganhar. Vamos. A gente tem tempo. Vambora. É sério, eu não tô conseguindo ganhar. Não tô conseguindo ganhar. Eu tô um pouco em choque. Bom, né? Porque hoje eu queria ganhar. Queria, vamos lá. A gente tem mais um desafio. Agora o do biscoito, é sério. Quando o jogo do biscoito virou parkour, eu tenho vontade de morder quem teve essa ideia maravilhosa de transformar o parkour no biscoito. Porque é muito mais difícil o biscoito. Não é que é difícil, mas é muito mais chato. Vamos lá, eu só sei de uma coisa. Bem-vindo ao segundo. Primeiro que o jogo do biscoito é o seguinte, tá bugado. É sempre bugado. Não tem nenhum jogo que o jogo do biscoito não é bugado. Porque o jogo do biscoito é injusto, cara. É injusto. Se você arrasta. Olha o tamanho desse cursor. Se você arrasta um pouco,
pra direita, um pouquinho pra esquerda, você não consegue. O pior é se você pegar o guarda-chuva, porque daí é impossível. Tá bom, confio. Eu vou passar disso aqui. Um minuto pra completar, eu vou passar. Eu vou quebrar aqui a superstição de que a gente não pode passar, ok? Aqui, ó. É um círculo, né? Vocês vão ver, ó. Muita calma nessa hora, muita hora nessa calma, gente. Muita hora nessa calma, muita hora nessa calma. Aí, ó. Já tá quebrando. Nem toquei no bagulho. Ok. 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 Eu vou passar. Tem um minuto. Ah, droga. Aí a culpa foi minha mesmo. Aí eu nem... Meu Deus do céu. Ah, a gente vai perder isso aqui. Ui. Caraca. Ai, ai, não, nada a ver, o biscoito não quebra se for assim, não, não. Isso daí é totalmente injusto. Não, pode parar, isso daí tá errado. Ah, tem um monte de gente que passou, meu Deus. Eu nem toquei na borda direito, só toquei uma vez na borda sem querer. Ah, não, pode parar. Não, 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 quero ver quantas pessoas que passou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ah, não, Aqui era pra ter mais um, aqui era pra ficar 3, 3, 3 e 3. Aqui era pra tá eu, ó, não tem nada a ver, isso daí é injusto, hein. Eu não aguento mais esse jogo. É sério. Pra mim eu parei.